coisa boa, é esse berrante que toca o nosso coração. E é também a nossa tradição de levar até sua casa sempre uma mensagem de fé, uma mensagem de esperança. E hoje, domingo de Ramos, não podemos deixar de levar até você uma mensagem sobre Jesus que chega em Jerusalém, animado, disposto a levar a cruz para nos salvar e ensinar que a gente sempre tem que fazer o bem. E com essa alegria no coração, é que eu dou um bom dia nesse domingão para todos vocês, meus irmãos, nessa plateia. Bom dia! Domingo de Ramos, da paixão do Senhor. Por isso vocês estão vendo aqui, tem um raminho aqui na cruz, um raminho aqui perto das imagens de Nossa Senhora, um raminho na mão do povo aqui da plateia. Olha lá, você balança aí, todo mundo antenado nesse momento tão importante da nossa história. Por que é importante a gente fazer memória desse momento que Jesus chega em Jerusalém? Porque é o início do momento crucial da nossa salvação. Por isso hoje eu escolhi uma fivela com a cruz, um chapéu com a cruz, para poder lembrar que Jesus está levando a cruz no nosso lugar. Então, para nos salvar, Isaías capítulo 53, ele tomou sobre si as nossas dores, carregou as nossas enfermidades, para poder nos salvar. Então, que o Senhor nos fortaleça nesse dia, e fortaleça cada um e cada uma de vocês que veio aqui também, nessa plateia, para brilhantar o nosso programa, acolhendo a Maria de Fátima com a sua turma, salva de palmas, todo esse povo do turismo aí de Brasília, visitando o nosso programa, acolhendo também a nossa querida deputada Luzia de Paula, aniversariante, que está aqui com a sua turmada. Essa deputada é a deputada mais sertaneja do Brasil, tá? Está sempre aqui no nosso programa. Deus abençoe a você e a toda a sua equipe, acolhendo também a Ângela, a Madalena, a Gê e a Yolanda, toda a turma aí que está chegando no nosso programa para aquecer o nosso coração. Hoje, falar de Domingo de Ramos, a gente lembra daquela musiquinha. Você está preparado com o raminho aí? Então eu vou pegar um para mim também aqui. E nós vamos cantar um pedacinho dessa música que fala a parte mais importante, não é? Da entrada de Jesus, Hosana. Sabe o que significa a palavra Hosana, Jalmin? Não sei não. Hosana vem do hebraico, não é? A palavra Hosana significa salva-nos. Imploramos, Senhor, salva-nos. Nós vos pedimos, nós vos suplicamos, salva-nos. É um pedido de socorro, é um pedido de ajuda, não é? Então o povo de Israel, o povo judeu, o povo de Deus, estava esperando um rei que o salvasse, não é? Embora muita confusão, porque esperava um rei com a espada, né? E vem um rei montado num jumentinho. Não veio um rei na carruagem de ouro, não veio um rei ostentando, não veio um rei mostrando poder, mas veio um rei mostrando simplicidade e humildade, montado num jumentinho, não é? Então, essa beleza da entrada de Jesus em Jerusalém e aclamado como o rei que salva o seu povo. Que o Senhor nos salve, amém? Vamos cantar uma musiquinha que todo mundo conhece. Esbagai aí, Jamil. É assim, ó. Hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana rei, hosana ha. Ele é o santo, é o filho de Maria, é o Deus de Israel, é o filho de Davi. Santo é o seu nome, é o Senhor Deus do universo, glória a Deus de Israel, nosso rei e salvador. Lá, hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana ha, hosana rei, hosana rei, hosana ha. Palmas pra vocês, que plateia animada, tô gostando de ver, tô gostando de ver. Sabe, quando Jesus vai entrar em Jerusalém, ele chega em Jerusalém, não sei se vocês aqui já tiveram a oportunidade de ir a Jerusalém. Eu vou aproveitar e vou fazer propaganda da minha viagem para lá, né? Este ano, em novembro, estarei indo para Jerusalém e também para a Itália, né? Nós vamos passar desde o nascimento de Jesus até o Santo Sepulcro.
Serão 8 dias na Terra Santa, conhecendo e seguindo os passos de Jesus. Quando você chega em Jerusalém, a chegada é um alto. Do alto você vê a cidade inteira. E a Bíblia fala que Jesus, quando viu Jerusalém, ele chorou. Não é? Então, naquela visão, quando Jesus olha a cidade, certamente ele vislumbrou todo o sofrimento que ele iria passar. Como muitas vezes a gente vislumbra alguns momentos da nossa vida, que a gente, para tomar uma decisão, a gente sabe que a gente vai ter que mortificar, a gente vai ter que silenciar, vai ter que se humilhar, para a gente aguentar lá na frente. Então, assim também foi Jesus, e a gente toma a decisão com o propósito de que Deus vai dar uma de mão, né? Que Deus vai dar uma ajuda, porque sozinho a gente tem tentação de desistir, no casamento, no trabalho, na família, não é? Na comunhão, na fraternidade, no perdão. Se for deixar por nossa conta, nós manda é bala, não é? Tem gente que manda bala, outro dá coice, outro dá pancada, outro desanima, murcha, fica chué. Mas para todas as situações da vida, a gente precisa firmar o golpe, não é? Precisa aguentar firme. Firmar o golpe significa aguenta firme. Olha para quem está do seu lado e fala assim: firma o golpe. Firma o golpe. Levanta a mão comigo assim, ó. Fala: firma o golpe. Todo mundo comigo. Pau, tchê, tchê, tchê. Pode dançar, todo mundo comigo. Se a tristeza passar perto do seu coração, se a angústia invadir o seu peito, meu irmão, eu digo pra você, o braço lá em cima, firma o golpe, meu irmão. Eu digo pra vocês o quê? Firma o golpe, meu irmão. E a giradinha? Assim que eu gosto de ver. De novo. Se não consegue rezar, abra o seu coração. Se não pode comungar, procura a confissão. Eu digo pra vocês o quê? Firma o golpe, meu irmão. Eu digo pra você o quê? Firma o golpe, meu irmão. A giradinha. Na presença do Senhor, nós vamos firmar o golpe. Lá. E agora, hein? Se o problema aparecer, peça força na oração. Deus caminha com você, creia nisso, meu irmão. Eu digo pra você o quê? Firma o golpe, meu irmão. Eu digo pra você o quê? Firma o golpe, meu... Todo mundo comigo, ó. Aô! Festa boa! Nesta longa caminhada rumo ao céu, meu irmão, com Maria, Mãe de Cristo, e a sua intercessão, eu digo pra vocês o quê? Firma o golpe, meu irmão. Eu digo pra você, comadre, firma o golpe, meu irmão. Ó a giradinha. Pra você, firma o golpe, meu irmão. Chegaremos lá no céu. O quê? Firma o golpe, meu irmão. Pra terminar. Isso mesmo, tem até uma dupla ali dançando. Deixa eu ensinar uma manha pra vocês aqui. Palmas! Quem gostou, bate palma e dá um grito! Deixa eu ensinar uma manha pra vocês aqui, ó. Quando vocês for dançar, se vocês não quiser sair do lugar, nem ninguém vê que vocês não estão dançando, vocês fazem assim, ó. Vamos lá, um, dois, três e... Solta a sanfona. Vai lá.
Isso, é assim que a gente engana a dança. Você fica quietinho, os pés, o corpo, só o ombro que tá, ó. Todo mundo pensa que você tá dançando. Vou dar um recadinho pra vocês, muito importante. E a gente volta já já com um menino bom demais pra cantar aqui. Chama Leandro Cato. Vocês vão ver o que é trem.